Estamos de volta. O assunto agora é o Potiguar Larissa, que perdeu, mas tem notícia boa, não é isso? É isso mesmo, Natália. No sábado, o Potiguar foi até o Frasqueirão com a obrigação de derrotar o ABC. Mas, apesar das boas oportunidades criadas, o Alvirrubro acabou dando adeus ao sonho de ir à final. O Potiguar, em nova formação tática, iniciou o jogo com bola lançada para o Wendy, que quase chega, e Pedro Paulo evita o perigo. Do outro lado, na jogada de Kelvin, o ABC vem com Fábio Lima, que cabeceia e o Watson defende. O Alvirrubro tocava bem a bola e encontrava espaços. E falta, Harrison calibrou o chute. O ABC também apostou em contra-ataques. Em cruzamento fechado, o Varão manda para fora. Aos 34 minutos, Alan Dias, sempre perigoso, chega na área e o Watson salva. A grande chance para o Alvirrubro veio aos 46 minutos. Vinícius serviu o Andy, que estava pronto para o chute, e Richardson tira o gol. Seguiu 0 a 0. No início do segundo tempo, o ABC teve chance com a chegada de Fábio Lima, que mandou para longe. 3 minutos depois, em cruzamento que quase chega como um chute, o Watson defende, mas solta a bola nos pés de Alan Dias, que abre o marcador. 1 a 0 ABC. Ao Potiguar restava apenas buscar a vitória. Em uma das chances, Mikael chuta e Pedro Paulo segura a bola com segurança. O jogo foi ficando morno em oportunidades. O Alvirrubro moçoroense subiu aos 37 minutos com a chegada de Vinícius para o chute de Ronald assustar. Na sequência, o ABC tentou responder e também levou perigo. E praticamente no último lance de perigo do jogo, Poroso chega para o Watson fechar o canto e não deixar passar. Assim, ABC 1, Potiguar 0, ABC na final.